Se o Flamengo vencer por mais de um gol de diferença o Independiente Del Valle na próxima terça-feira, dia 28 de fevereiro, no Maracanã, estará tudo bem? E se não conseguir o resultado necessário para erguer o troféu da Recopa Sul-Americana? Nada presta, não tem jeito, joga tudo fora, demite todo mundo. Qual o caminho para o Flamengo e até que ponto esse jogo deve balizar decisões importantes que podem ou não ser tomadas a partir de então? Vamos falar sobre isso nesse vídeo que tem o patrocínio da Goal Case. Isso mesmo, a Goal Case. Ela é patrocinadora do canal e ela tem uma série, uma linha de capinhas de celulares licenciadas pelos clubes, e os clubes são esses aí que você está vendo passar aqui, ó, aqui embaixo, um por um, todos eles, de vários modelos, de várias marcas, para telefones diversos, para iPhone, para telefones da Samsung, da Motorola, Xiaomi, capinhas licenciadas. Você pode comprar duas e levar quatro. Isso mesmo. Use o QR Code que está no vídeo ou acesse o link que está aqui embaixo na descrição do vídeo. Eu mostro para vocês aqui, ó, algumas dessas capinhas, como essa, por exemplo, do Flamengo. Eu recebi aqui algumas para mostrar para vocês. Mandaram do Flamengo, porque você sabe, meu time é o Flamengo. Você pode escolher a do seu time com o seu nome. Olha como é legal, elas chegam nessa embalagem aqui, muito bacana. Uma embalagem bem legal. Vou tirar aqui para mostrar para vocês, ó. Tá vendo? Essa também é com o meu nome. Você tem de todos os times que você viu passando aqui embaixo, tá? Não só do Flamengo, evidentemente. É muito importante ressaltar isso. Não é só do Flamengo, não. Ah, mas o Mauro está mostrando capa do Flamengo? Sim, porque o pessoal da Goal Case mandou aqui algumas capinhas do clube pelo qual eu torço. Você pode escolher do seu clube e pode presentear alguém que torce por um outro clube que tem as suas capinhas licenciadas também, comercializadas pela Goal Case, tá? E aí você tem a lista que você já viu passando: Atlético Mineiro, Bahia, Botafogo, Ceará, Corinthians, Cruzeiro, Flamengo, Fluminense, Fortaleza, Grêmio, Internacional, Palmeiras, Santos, São Paulo, Sport, Vasco e Seleção Brasileira, tá? E também há uma linha de mochilas, lancheiras e bolsas, como essa bolsa aqui de viagem, ó. Aqui, ó, essa aqui é para ficar com inveja, ó. E também tá personalizada com o meu nome. Também mais um produto da Goal Case, que é parceira aqui do canal, que apoia o youtube.com/MauroCésar. Acesse o link que está aqui embaixo na descrição desse vídeo. Legal? É isso. Então, o assunto: Flamengo perdeu. Escrevi no meu blog no UOL Esporte a respeito disso. Falei longamente na live após a partida disputada em Quito, Del Valle 1, Flamengo 0, nessa terça-feira de carnaval. O link está aqui embaixo, inclusive, se você não viu a live, link aqui na descrição do vídeo, você pode assistir logo depois. E no meu canal de cortes, depois você vai ter os melhores momentos da live, tá? Inscreva-se no canal de cortes também, link aqui na descrição, desse vídeo. Mas o jogo foi um jogo em que o Flamengo jogou um pouco melhor do que em partidas recentes do primeiro tempo, teve a chance de abrir o placar, não aproveitou a chance mais clara com o Gabriel, o Gabigol, perdeu. E no segundo tempo aconteceu aquilo que já sabia: isso é batata que vai acontecer. O time visitante vai sofrer na altitude. Por isso é tão importante você abrir uma vantagem, você estar à frente do placar quando a chance aparece. Porque aí você começa a jogar para a responsabilidade da virada, da busca pelos gols, para o adversário, que joga em casa, está mais inteiro fisicamente, e você consegue dar uma equilibrada nas ações. O Flamengo não aproveitou. E no segundo tempo foi empurrado para o seu campo pelo Del Valle. Del Valle é uma equipe tecnicamente inferior, com alguns bons jogadores e outros bem limitados tecnicamente. Isso até favoreceu o Flamengo, algumas chances criadas e desperdiçadas pelo time equatoriano. Mas é um time que tem padrão, que joga com a bola, então o Flamengo jogar com pouca posse de bola foi normal, fez parte do jogo. Agora, alguns detalhes, tá? Esse jogo não era um jogo bom para o Pedro, era um jogo melhor para o Cebolinha? Nitidamente sim. Se tira o Pedro e põe o Cebolinha, é uma confusão. Vira debate, vira polêmica, parece que o Pedro não vai jogar mais, como aconteceu contra o Volta Redonda no Carioca 6 dias antes, quando o Vitor Pereira, o técnico, tirou o Everton Ribeiro e colocou o Vidal. E o Vidal foi o melhor jogador do Flamengo nessa partida. Ter jogado como titular semana passada, acho que foi importante para o Vidal ganhar um ritmo, entender o que o técnico queria dele. Ele entrou para dar mais solidez defensiva. O Flamengo só não foi mais vulnerável ainda, e foi vulnerável contra o Del Valle, também pela boa partida do Vidal, que teve os melhores números defensivos do time carioca e do jogo, com interceptações, desarmes. Foram 7 desarmes, sabe, com recuperação de bola, com, enfim, uma atuação importante. No segundo tempo, o time caiu muito. Não justifica, tá? Atuação ruim. Mas, gente, não vai evoluir de uma hora para outra. Não vai ter, não se iludam, esse enorme salto de qualidade. E o jogo da terça-feira,
Se o Flamengo vencer por 2-0, 3-1, levantar o troféu da Recopa, vai trazer tranquilidade e paz para o Vitor Pereira? Vai. Mas também não será o bastante, porque o Flamengo pode fazer um jogo razoável, ganhar por 2-0, por exemplo, ou ganhar nos pênaltis, levantar o troféu e continuará faltando futebol, porque não vai mudar radicalmente para um jogo, em um jogo, em uma semana. Isso não vai acontecer. Esse trabalho tem que ser de correção com o tempo, o técnico tem que ter autonomia para mexer na estrutura e mexer no jogador que tiver que mexer. Tirar quem tiver que tirar. Não tem jeito. Então, ganhando ou perdendo a Recopa, o Flamengo não deve interromper um ciclo. Ou você que está vendo esse vídeo e que acha que o Vitor Pereira tem que ser demitido. Vai trazer quem? Quem é esse técnico milagroso que vai chegar resolvendo tudo num piscar de olhos? Traga um Jorge Jesus. Primeiro, ele está empregado no Fenerbahçe. Que ele pudesse, quisesse vir agora, também não seria imediato. Tem que sempre refrescar a memória do pessoal mais afoito. O Jorge Jesus, em 2019, também levou tempo para funcionar. Ele treinou 3 semanas durante a Copa América com o seu elenco. 3 semanas, era um outro momento. Eram jogadores que não tinham histórico de títulos pelo Flamengo. Então, se submeteram, inclusive, à postura mais rigorosa e exigente do técnico português. Aceitaram aquela situação, muita pressão, tal, cobrança. O time jogou como nunca, o melhor time dos últimos tempos, mas se ele chegasse hoje, vai ter que reconstruir tudo de novo. Porque o time, ele não existe taticamente. É um trabalho que o Vitor Pereira tem nesse momento e o Dorival Júnior também o teria se permanecesse no cargo. Nenhum técnico vai resolver tudo de uma hora para outra. O Flamengo já vem perdendo rendimento e caindo desde o ano passado. Quando o Dorival conseguiu uma saída que funcionou por um período, depois o time teve uma queda. Então, independentemente do que vir a acontecer terça-feira, o Flamengo não pode fazer mudanças em função desse resultado. Tem que seguir. Tem que tentar encontrar um caminho. O técnico tem que ter autonomia. É como eu penso. Se mais adiante, depois de um período em que você já pode cobrar progressos, o técnico não apresentá-los, você vê que a coisa não caminhou, que não deu certo, aí você pode falar em troca. Mas nesse momento, a ideia seria muito precoce. Lembrando que o Vitor Pereira começou a trabalhar em dia 2 de janeiro. Esse jogo será em 28 de fevereiro. Ou seja, ele não terá nem 2 meses de trabalho. E ele estreou à beira do campo como técnico no dia 15 de janeiro. Ou seja, o jogo vai acontecer menos de 1 mês e meio depois dele ter estreado à beira do campo. É muito pouco tempo. Com vários jogos de caráter decisivo, valendo taças. Essa é a terceira. E, evidentemente, o time não estava pronto para disputá-las da maneira que se esperava. E pode, pelo elenco que o Flamengo tem. Claro que pode. Mas é uma questão de tempo, de trabalho, de ajuste, de assimilação, de ideias, de jogadores entrarem em forma. Não é só o técnico, os jogadores também têm a sua responsabilidade. Então, acho que o Flamengo não tem que tomar decisão nenhuma de forma precipitada. E o placar de 1-0, eu escrevi no meu blog e vou repetir aqui. Foi lucro para o Flamengo. Pelo segundo tempo, se perdesse mais, teria sido absolutamente natural, por 2 gols, por exemplo. Lembrando que com o Domenech Torrente, no ano de 2020, na fase de grupos da Libertadores, ele tentou se lançar o ataque de uma forma translocada, o Flamengo tomou de 5-0 lá, depois ganhou de 4-0 no Maracanã. Enfim, 1-0 foi lucro pelo que aconteceu. O Flamengo não fez um bom jogo e não vai fazer um grande jogo terça-feira que vem, um jogo não vai, pode até ganhar e tal, mas não vai ser aquilo que o pessoal espera, porque para chegar nesse patamar vai levar tempo. Agora, não esqueça, as competições importantes acontecem no segundo semestre. Se desenvolvem no segundo semestre. Copa do Brasil, Campeonato Brasileiro, Libertadores. E para isso o time tem que ir evoluindo pouco a pouco para chegar na Libertadores, competitivo, no Brasileiro, na Copa do Brasil. E aí pensar lá no final do ano e levantar essas taças que são aquelas que realmente importam. Não que a Recopa não tenha importância. Tem, a Supercopa tem importância, o Mundial tem importância. Claro que tem, mas você não pode perder o foco. E esse é o momento de ajuste da equipe. Ganhar um troféu é importante, os jogadores têm que deixar tudo em campo, mas mesmo que consigam, certamente o Flamengo não estará no estádio que se espera nesse jogo, ganhando ou perdendo. Esse jogo não pode balizar decisões num momento como esse. Esse vídeo tem o patrocínio da GoalCase, né? Eu reforço aqui os clubes que têm suas capinhas licenciadas, capinhas de celulares de diferentes marcas. Você usa o QR Code, que eu já mostrei o link aqui na descrição do vídeo, e você pode adquirir a capinha com desconto, usando aí o cupom o Mauro César, que você vê aí na tela, ok? Lembrando que teremos live Soft Open na noite dessa quarta-feira de cinzas, às 10 horas da noite, 22 horas, e temos também programadinha lá, para depois de Botafogo e Flamengo sábado, a nossa live do sábado,
depois dessa partida em que o Flamengo deverá estar em campo com o time reserva, certo? O jogo vai ser em Brasília. É isso, valeu, saudações.